canal Refdeck de volta, pessoal, e já anunciando uma excepcional parceria com a paraísodosaquários.com.br, o maior site, a maior loja de comércio de equipamentos, rações, suplementos e tudo que você procura para aquarismo. Nesse site, pessoal, vocês vão inclusive encontrar orientações para quem está iniciando no hobby, certo? Não deixe de conferir, principalmente a seção de queimas de estoque. Funciona 24 horas, 7 dias por semana, sempre com uma experiência única para aquisição, pessoal. Aqui na queimas de estoque vocês vão achar até desconto de 30% para todos os itens que tiver dentro dessa seção. E para você que é assinante do nosso canal, colocando esse código TEC10 em todas as suas compras, vocês vão ganhar mais 10% adicionais em todas as suas compras. Bem-vindo ao canal Refdeck, Paraíso dos Aquários. Bom dia, boa tarde, boa noite. Canal Refdeck hoje aqui na Lumar Import. Sérgio Gomes, pessoal. Aquarista, escritor, empresário, o que mais, Sérgio? Motociclista, pai de dois filhos, marido. Sérgio, muito obrigado por estar aqui, o teu tempo, o investimento num bate-papo desse aqui. Você como empresário, teu tempo é curto, eu sei, então, de coração, muito obrigado. Um grande prazer estar aqui. A gente se conheceu lá na conferência, como eu falei antes, e eu queria perguntar qual que é a sua opinião, então, primeiro para esse evento que a gente participou junto lá. Eu diria que foi mais um marco para o aquarismo também. Hoje o nosso mundo é muito digital, os aquaristas estão cada vez mais conectados também. Mais um momento para se reunir, conhecer pessoas, ver o que pessoas têm para falar também. Você foi um dos palestrantes lá também. Eu nem imaginava, depois de um ano de aquarismo, estar lá no palco falando sobre o aquarismo. E o que você tem para dizer da conferência? Cara, aquilo foi um sonho, né, realizado. Não fui eu que realizei, mas alguém realizou para mim, né? Não, você estava assim, ajudou a realizar. Estava lá, fiz uma pequena participação, mas o Tamid é um herói, porque você colocar dinheiro na frente, né, e você alugar um teatro e não saber se vai vender ou não vai, quer dizer, é um risco muito grande. As coisas para darem errado ali, tem muito mais coisa para dar errado do que para dar certo, né? E eu acho que foi um sucesso absoluto, o conteúdo das palestras, os palestrantes, o nível, eu achei que foi tudo ótimo, maravilhoso. Aí sempre tem alguém que vai criticar, mas é muito mais fácil criticar do que fazer, né? A gente tá no país do futebol, você vê o cara jogando bola, o cara é um profissional, tem perna de pau, tal. Se fosse xiga você, a mãe do juiz, se você faria bem pior, né? Xingar é de graça, né? The cry is free, a gente costuma falar. Exatamente. Só que o duro é fazer melhor. É fazer, né? Agora, sempre vai ter algum espírito de porco. E isso é ruim, mas tem que ser ignorado. Eu acho que se você não receber críticas pelo que você faz, significa que talvez você não esteja fazendo o suficiente. Então eu acho que o Tamid tem todo o meu apoio, minha gratidão e todos os méritos por ter feito um evento tão espetacular. Eu estou completamente de acordo, Sérgio. Eu acho que realmente é o momento então para tirar essas pessoas do mundo virtual, colocar elas para uma confraternização, tirar essas barreiras, né? E conectar pessoas e distribuidores e lojistas e tudo isso, só isso aí a gente vai fazer realmente o aquarismo crescer. E o Tamid tá de parabéns também pelo evento e espero que mais pessoas contribuam, né? O Tamid é uma pessoa muito gente boa, né? Só tem um defeito gravíssimo. Ai, meu Deus. Isso aí é imperdoável, o cara é corintiano, cara. Isso aí pra mim. Você deve ser palmeirense. Palmeirense de quinta geração, né? Eu sou gremista, então temos um clássico aqui. Tamo bem, Tamid. Dois times de tá feito do teu lado, Tamid. Um abraço, meu irmão. Um abraço. Pessoal, hoje o nosso episódio, ele está bastante embasado num tema bastante importante para o aquarismo, que é o tema bactérias. Então hoje, tudo sobre bactérias, pessoal. Fiquem ligados nesse episódio, bastante revelações e informações essenciais para um aquário com vida e qualidade, né? Bom, Sérgio, vamos começar primeiro falando, você hoje com a Lumari tem um produto que é bastante conhecido no mercado já. Conta pra gente o que levou a Lumari e você a ir atrás de uma solução de bactérias industrializadas, então, porque alguma coisa assim, todo mundo sabe que o aquário, a fonte dele já é ter bactérias, né? Se não tiver bactérias, não existe aquário. Mas o que levou vocês, então, a buscar um produto tão inovador no mercado, ou tão diferente do que o pessoal estava acostumado a ter. Biotecnologia, né? Então, a tecnologia está avançando em todos os ramos aí. Você vê
A gente até estava comentando das ondas, das revoluções do aquarismo. A gente falou da... das grandes transformações, né? Sal, né? O sal é uma porque permitiu que pessoas longe de praias pudessem ter aquários e tal. Isso. O skimmer. O skimmer, que também ajudou muito o aquarista marinho, principalmente na questão de controlar nitratos, controlar a matéria orgânica para não ter tanta alga, né? Então isso ajudou. Por muito tempo foi considerado, e a gente falava isso, principalmente para os iniciantes. Sim. Porque, eu até brinco, né? Gato mia, cachorro late, iniciante faz besteira, né? Dá comida demais, põe peixe demais. Então, o skimmer, a gente falava para as pessoas da importância do skimmer, porque realmente era, principalmente para o iniciante, claro. Comete excessos, né? Sim. Então, o skimmer é uma ferramenta para ele. Ferramenta fantástica. Então. E, Sérgio, e a bactéria, então, no teu ponto de vista, seria uma das grandes revoluções do aquarismo? Seria uma das grandes revoluções do aquarismo, porque, na verdade, o objetivo do aquarista não é manter o peixe vivo, e as pessoas se confundem. Porque o objetivo do aquarismo é manter a bactéria viva, em bom estado, na quantidade ideal. Olha aí, pessoal, uma visão um pouco diferente do que a gente costuma pensar. Exatamente, porque se você vai focar no peixe, você pode matar o peixe. Uhum. Então você imagina que, porque tem água, então o peixe tem que ficar vivo. Cara, são N fatores para fazer o... Fazer TPA todo dia provavelmente vai causar algum problema também. Provavelmente. Né? O cara pensa que está fazendo um bem e às vezes está fazendo, mal. Eventualmente pode ser necessário, uma emergência, uma situação. Mas o fato é que as bactérias são fundamentais. As bactérias são os verdadeiros filtros do aquário. Você pode ter o filtro mais high-tech que for, nunca vai substituir as bactérias. Perfeito. E isso é uma coisa que me despertou curiosidade, porque a gente sabia disso, a gente sabia que as bactérias eram importantes, mas o que a gente tinha a nosso favor para manter bactérias no aquário? O tempo. Então a gente sabia, e a gente sabe até hoje, né, os aquaristas mais antigos, eles sabem que o aquário bom é aquele aquário depois de 6 meses. Que é o aquário maduro, é o aquário que já está equilibrado. Estabilizado. Não tem tanta variação. O pessoal usa esse termo, ciclado, né? Sim, então, um aquário ciclado, a partir de um mês e meio, o aquário já está ciclado. E é certo. Só que quando você tem uma bactéria que foi produzida, né, usando técnicas ultramodernas aí, justamente para fazer aquela função, e você tem a possibilidade de colocar bilhões de bactérias de uma vez só no aquário, então você está aumentando essa margem de erro e você está diminuindo o tempo. Talvez seria, porque muita gente, mas isso é um acelerador biológico. Pode até ser, mas o que na realidade, pelo que eu entendo, que a bactéria está fazendo? Aí vamos separar então, nós temos o aquário para ser ciclado e o aquário que já está maturado, que eu preciso ter substituir bactérias. Mas vamos começar por esse aqui então, que é o aquário novo, né? O que eu estou fazendo é pegar aquelas bactérias que estariam lá na frente, isso, depois de ciclado, e em vez de ele esperar todo esse tempo, eu estou colocando essas bactérias no mesmo dia, só que numa quantidade infinitamente maior a que você jamais teria. Tá certo essa visão, é isso? Perfeitamente. Então, eu não estou acelerando o tempo, eu estou... Você, no caso destes produtos, porque você tem aceleradores biológicos. Claro, que são aceleradores, ok. São enzimas e esporos de bactérias. Então é mais ou menos o seguinte... Plantar semente? Seria isso? Seria como plantar semente, ou talvez seja como você colocar ovinho com o choco ali num galinheiro e botar ração ali. Quer dizer, então, se você não tem... se tem um galinheiro e você não tem pintinho nenhum, você colocou uns ovinhos, eles vão chocar, vai nascer o pintinho vai desenvolver, vai reproduzir, vai ter mais pintinho, vai ter mais galinha. Então é um acelerador, porque você está pondo um monte de ovo ali e daqui a pouco você está com o galinheiro repleto. Só que leva tempo, mas ele acelera, melhor do que nenhum, ou você contar com a sorte, porque o que acontece num aquário normal onde você não coloca bactérias? Você tem bactérias, porque essas bactérias são naturais. Elas vêm no cascalho, elas vêm nas rochas, elas estão lá em estado inerte, elas estão até no sal, né, também, já tem ouro. Tem sal que já vem com alguns esporos de bactérias, então isso é muito comum, bactéria liofilizada e tal. Embora seja uma tecnologia já mais antiga do que essa que a gente está falando agora, é uma tecnologia... Seria como eu pegasse, então, em vez de colocar o ovinho choco lá, eu pegar já os pintinhos já... Caminhão de galinhas, né? É mais ou menos isso. Você vai pegar a galinha, um caminhão de galinha, e vai jogar dentro do galinheiro. Então você joga uma quantidade absurda que não se sustenta, então é normal, porque a dosagem já prevê a morte de algumas bactérias. Então elas são feitas na água doce, elas vão entrar na água salgada, por exemplo, para aquário marinho, você vai ter uma mortalidade que já está prevista na dose. Perfeito. Então você sabe que o percentual de sobrevivência é X. Ok, então você tem que usar tantos ml para tantos litros para ter o resultado Y. Isso está mais ou menos claro, porque também uma coisa que é importante dizer é o seguinte: bactéria é sempre referencial, a dosagem não é igual a química, né? Química você sabe que 5 ml para tantos litros vai dar resultado aquele. No caso da bactéria é referência, porque são seres vivos, né? Então isso vai depender de alguns fatores.
porém é uma referência bem segura. Então, se você usar bactérias no seu aquário no mesmo dia que você montar o aquário, então você vai na loja, compra o aquário, monta o aquário, põe a bactéria, você está correndo menos risco do que esperar 30 dias e pôr o peixe depois de 30 dias. Perfeito. Ou você está correndo menos risco do que colocar dois peixinhos, depois mais dois, depois mais dois. Por quê? Porque toda vez que você coloca dois peixinhos e depois você põe mais dois, você está dobrando a quantidade de matéria orgânica que você tinha previamente. E aí existe um tempo para que esse volume de bactérias do aquário volte a ter um número suficiente. Vai existir um delay, né? Perfeito. Vai existir um tempo para que as bactérias se reproduzam e possam suprir aquela carga extra. Que sensacional isso. E esse delay é um momento de vulnerabilidade do aquário. Uhum. Quando você põe as bactérias, você não tem esse momento de vulnerabilidade. Uhum. Então você consegue ter um aquário equilibrado biologicamente. Isso significa dizer o quê? Isso significa dizer que o peixe pode morrer, porque ele veio doente, porque ele veio ruim, veio estressado, mas ele não vai morrer por fatores de desequilíbrio biológico. Excelente. Sérgio, o Special Blend Night Out, ele também pode ser utilizado, ou seja, se ele ajuda o nosso aquário em casa, ele poderia ajudar também o lojista, uma bateria de peixes? De forma absurda, né? Eu fui lojista por muitos anos e se eu tivesse esses produtos na época, talvez ainda fosse empresário, talvez ainda fosse lojista. Eu já falo disso em off, mas o que acontece? Você tem uma estatística aí, tanto no Brasil quanto fora do Brasil, que quando você passa a usar esses produtos da forma correta, você tem uma redução de 80% no índice de mortalidade. Uhum. Isso me leva a concluir, eu não fiz uma pesquisa no IBGE lá, não fui fazer quantos peixes que morrem, né? No Ibope, tá? Quantos peixes que estão morrendo. Então esse 80% é baseado nessa informação. Uhum. 80% dos peixes deixam de morrer a partir do momento que as pessoas passam a usar Special Blend Night Out e o Extreme, que a gente vai falar depois, nas suas baterias comerciais. Uhum. Isso vale para exportador, importador e lojista. Porque o peixe está chegando já estressado, viagem, né, e etc. Colocar ele nesse ambiente, se tiver uma qualidade de água e também de bactérias, eu diria que ele vai se sentir muito melhor. Né? Você é lojista, você tem uma quantidade X de peixe na sua loja. E ele já deve ter a perda, inclusive, já. Isso é uma coisa normal. É normal e já está no custo. Ele tem que cobrar isso do preço. Mas o que acontece? Ele tem lá um aquário com 30 peixes. Aí ele vai receber uma carga, estou falando de água doce. Uhum. Aí ele vai receber mais 30. Cara, são 60 peixes no lugar de 30. Então ele tem o dobro da carga orgânica num ambiente limitado, normalmente 100 litros, 200 litros. Uhum. Existe uma probabilidade de quase 100% de, em algum momento do dia ou da noite, ele ter um pico de amônia de nitrito. Perfeito, perfeito. Esse pico de amônia de nitrito vai contribuir para o fato do peixe já chegar estressado, baleado, sim, porque pegou calor, frio, ficou no saquinho com pouco oxigênio, defecando ali dentro, então provavelmente tem amônia ali. Uhum. E aí ele vai se adaptar a uma água nova e já vai entrar num ambiente onde tem um pico, um desequilíbrio. Onde geralmente é dado comida o dia inteiro, porque chegou um cliente na loja, ele vai lá e dá comida, né? Então isso é normal. E aí o que vai acontecer? Esse aquário vai ter esse desequilíbrio e esse desequilíbrio vai gerar um estresse, vai gerar uma queda na resistência do peixe natural. Esse peixe pode, existe uma probabilidade muito grande de ele pegar uma doença oportunista ou simplesmente morrer, não resistir a essa adaptação. Porque os peixes são muito pequenos, são juvenis, a gente tem que lembrar, sim, que você vai pegar um peixe na loja que é um juvenil ainda, uma criança, exatamente, né? E aí, o que vai acontecer? Esse peixe pode não resistir. E é natural, por mais cuidadoso que o lojista seja, esse pico e esse delay, ele vai acontecer. Uhum. Se você usar, no momento que você recebeu esse dobro de carga orgânica, Special Blend Night Out, você está colocando as bactérias nitrificantes, que são responsáveis por consumir amônia e nitrito, no caso do Night Out, e você está colocando a turma da limpeza, ou seja, você está como se estivesse colocando um super skimmer, né? Você está tirando basicamente quase toda a matéria orgânica disponível no aquário. Então você vai ter um ambiente limpo e com as bactérias nitrificantes funcionando a todo vapor. Ou seja, o peixe não vai morrer, ou em tese, né? Porque podem acontecer fatores. Outras coisas, tá? Mas existe uma probabilidade de 95%, 99% do peixe não morrer por causa de desequilíbrios biológicos causados no seu próprio aquário. Olha. Isso vale para o lojista, isso vale para você. Então você chega em casa, você tem lá um aquário, você montou o seu aquário, tá bonitinho lá. Nunca usou bactéria, e as pessoas às vezes me perguntam, mas tem que usar bactéria? Não. Bactéria é uma ferramenta, mas você nunca usou, beleza, o aquário tá funcionando, você tá lá com o aquário ciclando, ciclou, já está com 2 meses, 3 meses, está equilibrado. Perfeito. Você vai na loja, você gostou lá, você viu 2 coraizinhos e viu 3 peixes que você quer levar. Você está levando para casa um yellow tang, enfim, peixes que não são baratos. Mas a gente tem que considerar também o fato não só econômico. A gente tem que lembrar que muitas vezes as pessoas esquecem, né? Peixe é vivo, né? É.
É uma vida. É um pet, não é ornamental. Acho que isso aí tem mudado um pouco, né? Embora o aquarismo seja considerado um hobby, e esse é o problema, as pessoas esquecem que não é uma coleção de moedas ou de... Exato. A gente precisa respeitar. Responsabilidade imensa do aquarista, né? Cara, porque ele não pediu para estar lá, e, né? Então você... eu acho que é válido o aquarismo, as pessoas às vezes me perguntam, né? Ah, mas não é uma sacanagem um peixe no aquário? Cara, absolutamente não. Porque o peixe no aquário você consegue replicar a condição natural, e ele consegue se reproduzir, viver perfeitamente. Até duplicar o tempo de vida dele muitas vezes. Muitas vezes até muito mais. Muito mais do que isso. Né? E qualidade de vida, porque um peixe num aquário marinho, um reef, cara, ele tem uma vida como se fosse é muito parecido com o que está. Quem mergulha sabe que é muito parecido. Aí o que acontece? Você precisa respeitar o fato dele estar vivo. Então, de ser uma vida. Então, você está trazendo para casa, é uma grande responsabilidade. E três peixes que você coloca de uma vez, como eu falei, você tem um aquário lá, está tudo bem. Três peixinhos, você vai colocar mais três, você dobrou a carga orgânica daquele aquário. Por mais equilibrado que o seu aquário esteja, por mais equipamentos que você tenha, vai existir esse tal desse delay. Perfeito. E aí você pode ter um desequilíbrio. A bactéria vai te ajudar de que forma? Eliminando esse delay. Colocou o peixe, colocou a bactéria, o aquário permanece equilibrado, custe o que custar, vamos dizer assim. Ótimo. E vai ter um upgrade, você vai ter um aquário mais limpo e muito mais estável. Quando você dosa, Sérgio, você vê no dia seguinte já, vai? A tua água está muito mais clara. Dá uma polida na água. Isso é incrível. O que acontece é o seguinte, você tem na água do aquário, obviamente, misturadas as matérias orgânicas ali. Tanto é que um aquário velho, ele tende a ficar amarelado. Isso é resultado de matéria orgânica decomposta e em decomposição. Quando você coloca o Special Blend, você está colocando 32 tipos de bactérias diferentes, que fazem coisas diferentes, numa quantidade muito grande. Filtragem. Famintas. Filtragem. Exato. Basicamente. Então ela vai limpar tudo que tem. Ela vai limpar o excedente de sujeira do cascalho, ela vai eliminar cores, colorações que possam existir eventualmente na água, resto de comida, algum peixinho que está morto ali, alguma coisa que está em decomposição, ela vai acelerar esse processo. Porque você coloca muitas bactérias. Perto. E isso, cara, traz um benefício para o aquário que ele vai além da limpeza. Então, por exemplo, num Special Blend, eu falei, tem 32 tipos de bactérias. Então tem bactérias ali que vão agir dentro do peixe. Então nós temos no nosso organismo uma quantidade infinita de bactérias. Na boca, no funcionamento, no estômago, tudo. E aí o que vai acontecer? Cada uma tem uma função ali. E está em equilíbrio, por isso que a gente está vivendo bem. Muitas vezes o peixe chega para a gente, ele passou por baterias com tratamentos de sulfato de cobre, com UV, com ozônio. Então essas bactérias vão se perdendo com o tempo. Então ele tem uma deficiência. Um desequilíbrio na biota dele. Sim. E aí quando você põe o Special Blend... As defesas dele, né? E as bactérias que vão fazer o processamento de nutrientes, etc. E aí você coloca o Special Blend, por exemplo, você recompõe grande parte dessa biota. Então o peixe vai digerir melhor o alimento, ele vai ter proteção natural contra outras bactérias patogênicas, porque existe uma disputa pelo alimento, claro, né? Então se você tem mais bactérias benéficas do que ruins, isso eu aprendi num treinamento da própria Ecological Labs, na equipe Coral, Que fica a fábrica, uma empresa americana. E eles falaram o seguinte, eles usam muito isso para agricultura. A Ecological Labs, que é a dona da Microblift, não é uma coisa só. Então, a Ecológico, ela tem várias ramificações, e o core business deles é a agricultura. Porque você tem bactérias que se formam na superfície das plantas e que vão ajudar a fotossíntese. Então, elas não têm, porque a clorofila é verde, então ela tem limitações no espectro luminoso, ela tem capacidade de absorver. Ou seja, a ideia do produto veio de outras áreas, ainda que são mais difundidos o uso de bactérias, provavelmente. Eu até vou contar a historinha. Ela foi desenvolvida, a Ecológico Labs apareceu com um limpador de fossa natural. Então você trata de água de esgoto. Exato. Então você tem uma fossa em casa, você tem que mandar vir uma empresa para limpar aquilo a cada 6 meses, 3 meses. Você jogava aquele líquido lá dentro e aquele negócio desaparecia. Você tem esse produto até hoje, mas começou por isso. E era um líquido, você jogava e em 2, 3 dias desaparecia. Olha tudo só, ali. Que incrível. Começou aí. Depois eles foram estendendo para tratamento de água, né? E depois começaram a verificar que algumas bactérias naturais poderiam também ser cultivadas. Então, essa bactéria que eu falei da folha, ela, porque a clorofila, né, a maioria das vezes é verde, certo. E ela impede a absorção de alguns raios, algumas gamas luminosas, como violeta ou azul.
Então ela ajuda a melhorar a gama de luzes que é possível a planta absorver, então ela melhora a absorção luminosa, melhora a fotossíntese, a planta vai crescer mais. Biociência. Exato. A raiz, por exemplo, o cara irriga uma plantação, a bactéria se encrosta nas raízes porque a planta ela é incapaz de absorver nitrogênio. Uhum. Quem faz isso é a bactéria. Isso é natural, isso a natureza faz. Uhum. Que você faz? Você turbina a quantidade de bactérias que vai absorver nitrogênio na raiz, a planta vai crescer muito mais, porque vai ter muito mais nitrogênio disponível. Uhum. Então, eles usam isso para melhorar a agricultura, plantações de elementos orgânicos, hidroponia, e também estação de tratamento de água, recuperação de rios, de açudes, né? Ou seja, uma base muito grande para poder ter um produto que é focado em aquarismo. É, eles começaram muito a se dar conta que esses produtos funcionavam na natureza, e ó, um detalhe, Jeff, tudo isso é natural. Claro. Se você colocar um special blend no seu aquário, você não está colocando produtos que não sejam naturais. Não. Exato. Você até tem alguns produtos, você tem enxofre, algumas coisas assim, mas são todos naturais. Uhum. E aí as pessoas às vezes perguntam, pô, mas eu vou colocar num lago, por exemplo, que se vende muito isso aqui para lago ornamental. Perfeito. Né? Já vou fazer uma pergunta nesse ponto aí já. Então, tem pato, tem cachorro, eu vou colocar bactéria, isso não vai contaminar, ou mesmo o meu filho pegou o Special Blend, abriu e tomou. Primeiro tem que dar um troféu pro moleque, né? Porque o Special Blend tem um cheiro desagradável. O moleque tem que ganhar um troféu. Perfeito. Ele tem que tomar muito cuidado com esse moleque daqui em diante. Mas não vai fazer mal para ele. Claro. Pode ser que ele tenha uma diarreia, alguma exposição, mas como são bactérias naturais, são bactérias que nós convivemos com elas. Nós tomamos laxante também para fazer uma limpeza, não é? O médico recomenda isso, né? Então o moleque vai estar com intestino limpinho. Pessoal, muito bom, muito bom. Segura um pouquinho aí que tem mais, hein? Excelente. Sérgio, você falou sobre, então, esse ciclo inicial, a ciclagem inicial e o que, que a bactéria pode ajudar, então, um aquarista, não só iniciante, mas está montando um aquário novo, né? Ou está fazendo uma atualização do aquário, como foi o meu caso em casa, né? Trocamos de aquário, aproveitamos toda a biologia e demos uma turbinada nas bactérias nessa mudança, né? Excelente. Agora, o uso da bactéria também, ela é para reposição. Tem muitos aquaristas, isso hoje é uma bastante utilizado no mundo inteiro. Existe até estudos que se o aquário for mantido com reposição de bactérias, ele pode até viver sem skimmer até. Tem várias teorias. A verdade é que não existe verdade. Né? Uhum. O aquário, ele é... Qual que é o grande problema do nosso aquarismo brasileiro? É que algumas pessoas, eles querem ser os donos da verdade. Né? Então eles falam, não, se não for assim não funciona, assim é o melhor jeito, o melhor jeito, cara, o melhor jeito é... E tem vários tipos e todos funcionam. Cara, você é gaúcho, como é que você faz a picanha? Você faz um jeito... Eu já nasci sabendo fazer, cara. Então, cara, mas tem mil maneiras. Tem mil maneiras. Né, de fazer uma picanha gostosa. Tem gente que põe sal só de um lado, tem gente que põe dos dois, tem gente que... Salga então, depois. Salga depois, tem gente que... Então, boa, cara, você tem... O aquarismo, ele não é uma ciência exata, porque ele está lidando com bactérias que são vivas. Então, eu sempre falo, bactérias, as doses, o que acontece e tal, sempre é referencial. Uhum, nunca é... Não dá pra não é químico, né? Se eu montar três aquários, um do lado do outro, provavelmente cada um vai ter uma reação, cada um vai ter uma situação, um problema, uma questão diferente. Uhum. Porque não é uma ciência exata, você tem referências que você vai atrás e claro, conseguir. Dá para ter aquário sem skimmer? Dá. Dá. Sem skimmer, sem bactérias, sem usar bactéria artificialmente? Eu já vi o aquário mais lindo do mundo, que eu já vi na minha vida. Talvez, não sei se é o mais lindo do mundo, mas aquilo me causou um impacto maravilhoso quando eu vi, né? Isso faz muitos anos. Foi o aquário do Julian Sprung, que aliás é uma simpatia, um cara... Referência, né? Fantástico. E ele falou, Sérgio... De uma humildade, por sinal, hein? Ímpar. Ímpar. E aliás, ele fazendo uma parte, né? O Julian Sprung é um cara que trata o aquarismo como eu gosto que seja tratado. Julian, como é que você faz isso? Olha, eu faço desta forma, mas eu já vi cara fazendo desta, desta e desta. Sim. Mas eu faço desta porque para mim é mais fácil, porque para mim tal, tem isso que aqui que me facilita. Essas são as respostas que eu tive do Julian toda vez que eu fiz uma pergunta para ele. Claro. Eu sempre estava esperando uma cravada, né? Uhum. Assim, uma lacrada. É. E não é, né? Não existe lacrada. Não existe lacrada no aquarismo. Não existe. Bom ponto. É. Não existe. A única coisa que você pode falar do aquarismo é que a água é molhada, talvez. Mas o resto, cara, você está sempre vivendo para ver a gente desfazer aquela teoria, né? Porque é uma ciência ainda em evolução, né? Claro. É um processo de evolução. Então, não existe verdade absoluta em aquarismo e existem várias maneiras de você fazer um aquário. Então você me falou, se eu usar bactérias eu posso ter um aquário sem skimmer? Você pode ter um aquário sem skimmer mesmo sem usar bactéria. Uhum. Eu não recomendo. Uhum. Eu acho que o skimmer é importante. Claro. Tem skimmer.
Mas eu não posso dizer, se você não tiver vai dar errado. Porque se você não está tirando esse excesso, alguma coisa tem que tirar para você, né? Isso é uma coisa natural, então, né? Então tem gente sim, que sim. Tem aquário sem skimmer com bactérias, mas eu teria os dois. Perfeito, perfeito. Você fala assim também, ah, e TPA, troca parcial de água, vai prorrogar as trocas parciais de água? A primeira resposta para isso, na verdade, é uma pergunta. Tá. Para que fazemos troca parcial de água? Uhum. A gente faz troca parcial de água para manter os parâmetros equilibrados, para manter o aquário saudável, para manter o aquário... Repor elementos, traço, etc. Elementos, etc. Só que se você repuser isso quimicamente, se você tiver o aquário sempre limpo, porque você tem bactérias, porque você tem skimmer, porque você não tem um excesso... E o teu aquário está indo bem? Está tudo indo bem. Se você chega para o aquário, você fala, pô, eu vou fazer TPA para quê? Vamos esperar mais 10 dias. Eu sempre faço eu devolvo a pergunta quando alguém chega para mim. Normalmente o pessoal me convence de não fazer TPA. Eu falei assim, eu não convenço você. Você tem que me convencer de eu fazer TPA. Exato, é bem isso mesmo. Você vai fazer a TPA na medida do necessário. Óbvio. E a observação do aquário, ela é um fator fundamental para isso. Você vai adquirindo um olho clínico. Às vezes você pega um médico, o médico olha para alguém e detecta algum caroço, uma coisa, porque de tanto ele vê, ele identifica mais fácil. Claro. E o aquarismo é igual, de tanto você vê o aquário, às vezes você sabe até o pH do aquário sem fazer o teste. Uhum. Isso já aconteceu comigo várias vezes, brincar. Claro, geralmente se reduz a quantidade de testes, né, quando a gente vai pegando a mão do aquário. Você pega a manha. A manha? É igual a cozinheira. A avó lá que está cozinhando a vida inteira. Na primeira receita vai por quantidade, tudo. Daqui a pouco ela já está colocando, ela pega aqui, já coloca ali e tal, joga. Sim. E dá certo, fica maravilhoso. Por quê? Porque ela pegou a manha, ela já está com a mão do negócio. Uhum. Aquário é igual. E aí você vai observar o aquário, você vai olhar para mim, não precisa fazer troca parcial de água. Os corais estão bonitos, os peixes estão saudáveis, a água está translúcida, está cristalina, está tudo bem. Por que eu vou fazer troca parcial de água? Então, usando a bactéria, a probabilidade, a tendência é você prorrogar muito mais as trocas parciais de água e necessitar de menos água. Eu tenho casos de pessoas que estão com 6 meses, 8 meses sem troca parcial de água, pessoas que faziam cada 30 dias religiosamente. Porque a pessoa, quando você é iniciante, é natural que seja assim e até bom que você siga uma receitinha de bolo. Pega um cara que manja e usa o que o cara faz mais ou menos como referência. Como uma referência. Né? Em vez de também pegar, ó, o Jeff faz assim, o Sérgio faz assim, o outro faz assim. Divide por 5 e não dá certo. Não vai dar o bolo, já viu, né? Mas pega um cara que você confia, que você acredita que aquele cara tem uma filosofia legal e o aquário dele está funcionando. Você vai seguir mais ou menos aquela referência. Só que depois que você vai pegando a mão, você pode se soltando. Toma o teu método, você vai desenvolver o teu. Ótimo. Sérgio, uma coisa que a gente tem visto bastante nos grupos de discussão, nos grupos do WhatsApp, é muito aquário, assim, de um ano de vida, vai, um ano e meio, e começa a se observar, assim, até uma reclamação e etc., de perda de alguns corais e etc. Esses dias conversando até com o Carlinhos das Acrópolis, Carlos Moreno, você deve conhecer. Um amigo de muitos anos. Olha aí. Um abraço pro Carlinhos aí. Aí, Carlinhos. E que tem muito aquário nesse status com um problema de nitrito. Porque o aquarista chegou na autoconfiança que... Né, aí você diz pra ele, olha, o Carlinhos até me disse isso aí, você está com problema de nitrito. Que isso? Imagina, meu aquário está estabilizado, etc. E talvez por essas bactérias não estar sendo renovadas, etc. Aí você explica algum mini... Não é um crash no sistema, mas é um desequilíbrio. Você tem algumas explicações para isso, algumas possibilidades. Não dá para cravar o que pode ser, o aquário vai ficando mais velho, o cara tem nitrito, isso não dá para dizer que é isso, né? Cravar uma coisa só. Mas pode ser que tenha muito a ver com isso, é o fato de existir uma saturação biológica. Perfeito. Assim. Então as bactérias estão se reproduzindo sempre naquele mesmo, aquela mesma família. O mesmo tipo de bactéria ali. É. Perfeito. Então, quando você coloca bactérias adicionais, e não é qualquer produto que faz isso, mas você dá uma respirada, o aquário dá uma renovada. É o que todo mundo diz. É então, isso aí. Isso é evidente. Muita gente fala assim para mim, quando a gente começou a trazer o produto, as pessoas falam assim, não, eu sou um aquarista cuidadoso, isso aqui é para cara que não cuida do aquário, né? Para cara que está com problema no aquário. Não. Mas esse cara também ele pode ter um problema de síndrome do aquário antigo, não tem? Qualquer pessoa, porque você não sabe o que você tem lá em termos de bactérias, né? Então, se você usar como prevenção, se você usar... Você pode ser aquarista e você... Falou um negócio interessante. Aquarista iniciante, aquarista experiente, cara, todo mundo se beneficia. Porque você equipara os parâmetros biológicos do aquário. Você nivela o aquarista avançado do aquarista iniciante. Às vezes você pega uns aquários assim e fala, meu, esse cara deve manjar muito de aquário. Você vê o aquário assim, você não vê a água e o peixe bonito, colorido. E você vê o cara não sabe nem fazer um teste de pH.
Né? Mas ele está focando principalmente na bactéria. Ele usa a bactéria, não faz besteira, não exagera em nada, quer dizer, a coisa tende a funcionar muito bem. Uhum. E o cara que às vezes manja muito também vai ter um aquário maravilhoso, mas às vezes você olha um e outro e fala, cara, tá mais ou menos ali. Perfeito. Por quê? Porque você deixa de ter o problema biológico. Então a gente sempre insiste nisso. Tem que ter a bactéria, o aquário vicia com bactéria? Não. Mas se você usar a bactéria, você elimina um problema da tua lista. Perfeito. Essencialmente é isso que acontece. Ô, Sérgio, outra pergunta. Quem que é o perfil? Você falou de iniciante. Quem é o perfil de cliente que adquire um produto de bactéria industrializada? Normalmente, a gente tinha um perfil daquele cara que era aquarista mais experiente, como você, que já está há mais tempo, que mais antenado, que vai procurar as informações na internet e tal. Então, esse era o perfil inicial quando a gente começou. Tá. Hoje, eu acredito que 70% devam ser aquaristas iniciantes. Por quê? Porque a gente tem embalagem de 30 ml. Então, você compra um Extreme, aquarista de água doce, aquarinho simples. Aquarinho pequeno? 30 litros, 40 litros. Dois betas ali? Você vai na loja, fim de semana, com o filho, com a mulher e tal, compra um aquarinho, já compra os peixes, monta o aquário, equipa, põe água, coloca o Extreme, que é um condicionador de água. Perfeito. Liga na tomada, deixa funcionando, solta os peixes, deixa pegar a temperatura, solta o peixe, coloca Special Blend na Italt. Acabou. Vai fazer só a manutenção dos dois ali, uma vez por semana. E olha, no Italt você vai usar uma vez só, que é quando você montou o aquário, ou quando houver necessidade, caso você veja que tem alguma coisa errada, aparecer amônia. Mas, em vez de regra, é uma vez só. Uhum. E quando você pôr peixes novos, ou fizer a manutenção. Uhum. Só assim que você usa o Italt. E o Special Blend, você começa usando uma dosagem maior. Uhum. No aquário marinho é 7 para 15 ml. Tá. O aquário de água doce é 5 ml para 15 litros, desculpa. 7 ml para 15 litros, no caso de água doce, 5 ml para 15 litros. Primeira dosagem. Ah, ótimo. Depois, semanalmente, 7 ml para 25 litros. Aumenta um pouquinho. Diminui a dosagem. Diminui a dosagem. E depois, 7 ml para 60 litros a cada 15 dias. Aí para manutenção, então. 7 ml para 60 litros seria uma manutenção para quem já está estabilizado. Só que isso é referencial. Então, se acontecer alguma coisa no meio do caminho, chegou muito peixe, você colocou muito peixe, você pode dosar. Claro. Apartamento turvo, alguém deu comida demais? Sim. Foi visita em casa, jogaram alguma coisa no aquário, você pode usar. Deu uma alga, vai lá e dosa um pouquinho para ajudar também. Né? Muito importante você ter falado de algas. Inclusive é o tema da minha palestra na conferência. Claro, exato. Foi sensacional. Porque a alga, o pessoal fala assim, pô Sérgio, eu usei o Special Blend, meu aquário está cheio de alga, não resolveu nada. Uhum. Já vi pessoas fazer isso com lago. O cara está com o aquário cheio de alga, lago cheio de alga, joga o Special Blend e fala, não funcionou. Uhum. Cara, se sua mulher vai no cabeleireiro e você vai olhar a unha dela, ela não fez a unha, ela fez o cabelo, você tem que olhar pro cabelo. Por que que você usa o Special Blend? Para eliminar algas, você está usando o produto errado, não é um algicida. Sim. Mas o Special Blend pode te ajudar a combater algas? Muito. Uhum. Como que ele te ajuda? Você tem que fazer uma manutenção forte, escova as rochas, tira o máximo de alga que você conseguir, aspira todas as algas que você conseguir tirar dali, faz uma troca parcial de água grande, 50%, Night Out Special Blend, na dosagem inicial. Perfeito. O que que vai acontecer? Você vai encher o aquário de bactérias, você vai diminuir muito a disponibilidade da matéria orgânica. Porque o que que dá alga? As pessoas pensam que é a luz que dá alga, a luz só possibilita. O que dá alga são nutrientes excessivos, em excedente. Então você tem lá a alga, você tirou ela fisicamente do aquário e você encheu o aquário de bactéria, não tem comida para elas. Claro. Então elas não voltam. Não tem essa disputa, a bactéria ganhou essa disputa. A bactéria já ganhou e ela vai perder, ela não vai ter força para voltar. Então é assim que você elimina a alga usando o Special Blend como ferramenta. Perfeito. Mas se você tiver o aquário cheio de alga, cabeludão lá, e você jogar o Special Blend no aquário, não vai acontecer nada no primeiro momento. Perfeito. Talvez em 6 meses... diminua, porque vai diminuir o alimento, mas enquanto a alga existe, ela consegue absorver nutrientes de outras formas e ela já tem reservas. Então ela continua existindo. Ok, excelente, Sérgio, isso aí. Então você falou do aquarista iniciante, a gente falou do aquarista já maturado, experiência de 1 ano, e o tipo de cliente que nós falamos, aquarista, lojista, quem mais usa Special Blend? Ou bactéria, vamos falar bactéria industrializada. Você tem o pessoal de lago também, ornamental. Então o pessoal de ponte, que aliás é um mercado que vem crescendo talvez até mais do que o aquarismo no Brasil. As pessoas têm cada vez mais lagos em casa. Então o cara monta o lago, coloca as bactérias e põe as carpas no mesmo dia. O índice de mortalidade é praticamente zero também, porque você tem uma segurança muito grande. Então você cicla esse lago no mesmo dia. Então
lagos, aquários marinhos, aquários de água doce, aquários plantados. Uhum. E aí você tem o pessoal de piscina biológica, né? Uhum. Piscina biológica é a piscina que você tem vida, você não usa cloro e não tem alga. Aquários profissionais e municipais utilizam também o produto? Cara, aquário público, tem vários aquários públicos, clientes nossos aqui, olha, fortíssimos, e que usam e aproveitam muito do inclusive economizam dinheiro, porque imagina você trocar um milhão de água, fazer uma TPA, um milhão de litros. Né? Então é complicado. Ou seja, ali nós temos biólogos, temos oceanógrafos, etc. E eles usam um produto desse. Usam e adoram, porque eles entendem o que está acontecendo ali. Uhum. Então, para eles é até mais prazeroso até do que para a gente, porque eles entenderam, claro, estudaram aquilo e eles veem aquilo funcionando na prática. Ou seja, se esse pessoal usa, eu acho que não tem dúvida, não resta dúvida. É, para mim não restava, mas nós estamos passando informação aqui para o público. Né? É uma ferramenta realmente fantástica. Ela aumenta. Então, por exemplo, qual que é o grande problema do aquarismo no Brasil, na minha opinião, e na América Latina em geral? É assim: o cara aqui no Brasil, ele quer ter um gato. Aí ele teve o desejo de ter um gato, o que ele faz? Ele vai lá e pega um gato. Uhum. E aí ele leva o gato para casa. Normalmente, não é regra, também tem isso acontecendo em outros países, mas normalmente em outros países o cara faz meio que um planejamento. Claro. O cara quer ter um gato, ele vai estudar, ele vai saber onde é que o gato fica, o que o gato come e tal. Então, com o aquário é a mesma coisa. Uhum. O cara pega e aparece com o aquário em casa, né? Ele não sabe se tem espaço para pôr o aquário, onde ele vai pôr o aquário, se ele vai chega com o aquário. Então, o americano, o europeu, ele tem uma tendência de se informar mais antes de fazer, ou enquanto está fazendo, está se informando. Perfeito. Então, o peixe morre menos. Uhum. No Brasil, o cara vai na loja, compra o peixe, coloca lá dentro, ele acha que tem água, o peixe vai ficar vivo, aí o peixe começa a morrer, ele compra remédio, aí ele traz mais peixe, porque já morreu dois, então ele compra mais quatro, e põe mais peixe, perde dinheiro, se frustra e nunca mais na vida dele vai querer ter um aquário. Existe uma taxa de abandono alta no aquarismo? Altíssima. Principalmente nos 6 primeiros meses, né? Muito alta, porque o cara se frustra, porque o peixe morre. Agora, qual que é o... Qual que é o grande lance do Special Blend Night Out Extreme? É o treuzinho de ouro que a gente chama. O peixe não morre. Então o cara vai ver se ele gosta de aquário ou não. O cara vai ter a oportunidade de visitar outras lojas, de conversar com mais pessoas e se apaixonar, virar um hobbyista. Então o mercado cresce. Se o mercado cresce, todos nós vamos pagar mais barato, porque o volume aumenta, a disponibilidade de ofertas aumenta, a quantidade de lojistas, lojas melhores, lojas maiores. Porque qual que é o problema? Hoje o lojista é meio demonizado, né? O pessoal fala, o lojista é tudo ladrão. É caro, tudo é caro. Não é culpa dos caras, eu fui lojista também. E não dá para ganhar muito dinheiro com uma loja porque o mercado é muito pequeno. Uhum. Qual que é o segredo do negócio? O peixe não pode morrer. Né? Primeiro pelo respeito. Ele vai convencer outras pessoas, né, de que o aquarismo é bom. Ele vai dar de presente. Claro. Porque hoje você dá de presente para um cara que já teve aquário, já teve frustração, é uma ofensa. Uhum, uhum. Agora, se você ganhar um aquário que você sabe explicar para ele que com 1, 2, 3 você consegue manter, não é uma ciência de foguete espacial, né? É uma coisa simples. Você tem um aquarinho, você vai pôr esses produtos aqui uma vez por cada tantos dias. O aquário funciona. Aí esse cara que tem água doce vai se envolvendo. Depois ele passa com plantado, depois ele pode passar para o marinho. Agora, se morrer já o primeiro aquário dele, ele desiste nunca mais. Acabou. Pessoal, assunto extremamente pertinente para inclusão no aquarismo. Isso a gente bate nessa tecla bastante, então fica aí todas essas dicas importantíssimas. Vamos lá, tem mais. Muito bem, pessoal. Estamos aqui na Lumari. Sérgio, uma coisa que me impressionou bastante é a quantidade de produtos que você tem estocado, que você é um cara corajoso, eu diria, hein? Maluco, doido, né? Empresário no Brasil precisa ser louco, né? Sofre. Ainda mais no aquarismo ainda. O empresário no Brasil apanha do governo, principalmente, que é o pior inimigo do empresário, é o governo, aí apanha do concorrente, apanha do cliente, quer dizer, apanha todo lado. Então, Sérgio, eu sou dessa área, né, de canais de distribuição, e aí eu vejo esse ambiente aqui, né? E muitas vezes aparecem pessoas, né, e dizem assim, nossa, o distribuidor é um mercenário, né, esse cara só quer ganhar dinheiro e não sei o quê, mas nunca fez um cálculo, né. Eu costumo sempre assim, alguém fala, não, porque esse produto aqui chega muito caro no Brasil. Eu falo assim, cara, entra nesse site aqui, ó, coloca o preço desse produto lá nos Estados Unidos e, trazendo de maneira oficial, né, dentro da lei, quanto que ele vai custar aqui? É o dobro mais um terço, né, Sérgio? Nós somos um país pobre que paga uma quantidade absurda de imposto. Isso obviamente tem uma coisa muito errada aí, um mecanismo. Sim, né? Encarece o custo do Brasil, né, vamos dizer. Então a gente tem muitos problemas no Brasil, corrupção é um dos principais, mas e a corrupção vem dessa quantidade, dessa fartura de dinheiro que tem da arrecadação de impostos. Uhum. Então é um absurdo, cara, mas realmente não existe ninguém
multimilionário nesse ramo de aquarismo, principalmente. É, tem pessoas mais bem-sucedidas, outros não, nem tanto, mas é muito sofrido, cara. Você paga muito imposto, você depende de porto para liberar sua carga, às vezes sua carga fica presa sem nenhum motivo, mas o cara te pede um documento que não deveria pedir, e aí você tem que correr atrás. Então é um ramo sofrido, cara. E lojista ainda sofre mais, porque o peixe é uma mercadoria que ele tem. Então ele tem um peixe que custa R$300, R$500. Então hoje ele vale R$500. Se ele morrer, ele passa. É a mesma coisa que evaporar, quer dizer, o dinheiro está evaporando ali. Então não é fácil, é um ramo sofrido. Eu prestigio muito o lojista, porque já fui lojista. Então eu sempre procuro nos produtos que eu vendo ter uma política de preços que permita que todos tenham a sua margem, claro, para poder se sustentar. Claro. E além disso, Sérgio, você deve também ter um custo altíssimo, eu diria, indo em todos esses lojistas, treinando eles e etc, porque é um produto que ele tem um valor, né? Não um valor preço, eu digo, mas um valor agregado para poder vender para o aquarista. É um trabalho artesanal, cara. Artesanal. Você tem que ir loja a loja, a gente fecha, às vezes a loja fecha, às vezes é 10h30 da noite, eu estou chegando em casa. Né? Por quê? Porque dei um treinamento em alguma loja, fiz um. Eu tenho funcionários para fazer isso também. Mas é um trabalho artesanal. E às vezes você fala e você precisa voltar duas ou três vezes, porque é muita informação. Bastante informação. Mesmo eu, quando tive o treinamento lá, eu voltei cheio de dúvidas. Né? E depois o cara veio aqui e eu ainda continuei com dúvidas. E até hoje, às vezes, eu perturbo o cara. Perfeito. Porque às vezes alguma coisa ou outra acontece que não está dentro daquilo que a gente aprendeu. Então. É um trabalho artesanal, mas, cara, é muito gratificante, porque quando você trabalha com um produto bom e que te dá um feedback, as pessoas trazem, né? Olha, usei, cara, realmente funcionou. É fácil, né? Vamos dizer, é gostoso, é prazeroso e é relativamente fácil. Sim, produto de qualidade é fácil vender. É difícil porque tem um custo mais elevado, claro. Vamos dizer, um valor do produto é percebido, ele é alto, mas o custo-benefício dele é o melhor possível. Perfeito. A gente estava falando de o que é caro e o que é barato. Você vai comprar um peixe, nada contra peixes que você vai comprar na internet ou em qualquer lugar, não estou julgando e generalizando. Mas às vezes você compra um peixe pela internet que custa metade do preço do que você viu na loja. Você está olhando o peixe na loja, você conhece o lojista, você sabe que o cara só usa produto bom, você está vendo que o peixe está saudável, o cara deu comida, o peixe comeu. E aí você vai pegar um peixe na internet que custa metade do preço. Qual que é caro e qual que é barato? Pela foto, né? Pela foto. Qual que é caro e qual que é barato? Muitas vezes, um peixe que você pagou metade do preço pode matar três ou quatro que você já tinha no seu aquário. Não tenha dúvida. Né? Principalmente se você não usar quarentena. E quem usa quarentena? Pouquíssimas pessoas. Então, são coisas que a gente precisa fazer a conta. Equipamento é a mesma coisa. Você tem aceleradores biológicos no mercado? Isso eu ia te perguntar agora. Qual é a diferença, ou qual é o diferencial de um produto como esse, como o Special Blend e o Night Out? Vamos comparar primeiro o Special Blend, com uma outra cepa de bactérias ou um acelerador biológico que tem no mercado. Que existem várias, podemos citar aí todas as marcas, mas vai. Vamos focar aqui primeiro, E que fique bem claro o seguinte, não estou falando mal dos aceleradores biológicos. Estou dizendo o seguinte, então, estamos em São Paulo, queremos ir para o Rio de Janeiro. Você pode ir a pé, você pode ir de bicicleta, você pode ir de carro, você pode ir de avião. Perfeito. Cada uma tem os seus custos e benefícios. Qual que é o mais barato? A pé. Você não precisa nem comprar uma bicicleta. Qual que é o segundo mais barato? Bicicleta, depois carro, depois avião. Só que qual que é o mais rápido e seguro? É o avião. Então você tem que fazer a escolha. Eu preciso ir para o Rio de Janeiro, vou fazer um trabalho lá e vou voltar no mesmo dia. Acho que é melhor ir de avião, você vai descansar menos, vai ser mais rápido e vai ser super seguro. Claro. Não dá, vou de carro ou vou de bicicleta. Quer dizer, então, quanto você quer gastar, quanto você pode gastar. Isso aqui, o acelerador biológico, ele é como se fosse, de repente, aí uma bicicleta. Porque ela vai te levar mais rápido que andando, vai custar um pouco menos, mas vai levar um pouco mais de tempo, vai demandar um pouco mais de esforço e talvez seja um pouco mais arriscado. Né? Não tem todas as seguranças que um avião, por exemplo, vai te proporcionar. Então, a diferença essencial é, se você pingar uma gota de um acelerador biológico num microscópio, você vai ver alguns pontinhos pretos, que são esporos de bactérias, é como se fosse um ovinho. Você tem um vídeo desse aí, né? Tem um vídeo. Vamos colocar, pessoal, então vocês olham no ar aí, então. Eu vi isso aí na tua palestra, é isso? Isso mesmo. A comparação entre um acelerador biológico e o Special Blend. É isso, a primeira imagem que você está vendo aí é uma gota de Special Blend no microscópio. Você vê uma atividade intensa. Né? E a segunda imagem é um acelerador biológico. Você quase não vai ver, talvez você vê um negocinho mexendo ali e pontinhos pretos. E na outra a mesma coisa. E aí você tem uma imagem que divide a tela em três e você vê claramente a diferença de um produto e do outro. Então, o produto que é esse que a gente está falando aqui, que é o Special Blend, você está colocando bactérias vivas, adultas, prontas para funcionar. Olha isso.
E o que que é, qual que é o conceito desse produto? Por sinal, isso aqui é uma embalagem nova, é isso? Deu uma bela melhorada, né? Ok, tem um peixe marinho, tem um... Olha aí, que legal. Então, o que acontece? Esse produto aqui dentro, você tem... eu até vou abrir aqui, depois se você quiser focalizar aqui. É um líquido, né? Que você olha e você fala, caramba, parece uma água podre. E se você abrir, você vai falar, não, é uma água podre. É uma água, né? Por que que tem esse cheiro? O cara faz isso daqui num tamborzão, né? Eu vi lá na fábrica, tem um tamborzão, ele coloca a água e os nutrientes e as bactérias. Ele faz a inserção lá das bactérias. E fica lá 24 horas. Depois isso vai para garrafas. Tem vários tamanhos, desde 30 ml até galões de 20 litros. Tá. São esses que a gente vende para os aquários públicos e tal. E aí isso fica numa sala extremamente bem iluminada. E essa sala bem iluminada, essas bactérias ficam lá durante 5 dias. Aqui dentro vai haver uma ciclagem. Isso aqui que você está vendo é um ecossistema, praticamente como se fosse um biótopo. É um ecossistema perfeito. Então as bactérias estão aqui, elas estão se reproduzindo, elas estão comendo, elas estão respirando e tudo. Cara. Mas o que que acontece? Tem enxofre. Elas consomem o enxofre e produzem sulfeto de hidrogênio. Esse sulfeto de hidrogênio é esse cheiro agradável que tem quando você abre. Cheirinho de ovo. Que depois você acostuma. Cheirinho de Rio. Nossa, a primeira vez que eu coloquei no aquário, a patroa... Que é isso? Que aconteceu na minha sala? Mas depois, eu vou lá, abro a janela, dose e tá bom. Porque é o gás, né? Claro, o produto não tem cheiro. O que tem cheiro é o gás que sai. Então quando você abre, esse gás sai. Esse sulfeto de hidrogênio é o resultado do consumo de enxofre. E ele faz com que as bactérias fiquem letárgicas. Então o metabolismo delas cai. Então elas estão aqui fazendo tudo isso que eu te falei, mas numa velocidade como se elas estivessem meio que hibernando. Quando você abre, sai esse gás, entra oxigênio. E aí elas vão ficar igual você viu naquela imagem. Dosa, claro. Você dosa no aquário, tem oxigênio, tem comida, tem tudo, elas vão se fixando e vão se reproduzindo e vão equilibrar o que vai morrer, tiver que morrer vai morrer, e o que tiver que ficar vai ficar. Esse é o processo. E é um negócio que funciona incrivelmente bem. Tem pessoas que falam assim, poxa, mas como é que eu sei que está vivo? Se não tiver cheiro, tem gente que abre e não tem o cheiro forte. Porque isso aqui é cíclico. Tem vezes que você abre e realmente não tem cheiro. Você dosa no aquário e ela funciona. Então não é o cheiro que determina que ela está viva. Você olhou para ele. Se ele tiver cinza e o cheiro for de mangueira queimada, um cheiro de borracha queimada, a bactéria está morta. Ok. Tá? Okay. Isso você não deve usar. Você vai numa loja e troca, substitui. Sem problema. O índice é muito baixo. A gente pegou um ou dois em três anos que a gente está. Tá. Porque ela é uma bactéria extremamente resistente. E o sistema funciona muito bem. Tanto que você não precisa necessariamente deixar na geladeira, né? Você não precisa deixar na geladeira. Não precisa. Ok. Essa bactéria ela aguenta até 45 graus de temperatura e aguenta congelamento. Então, você não vai ter esse ambiente. Incrível, né? Incrível como é que uma vida pode ficar em condições tão inóspitas como isso aqui, né? O próprio o cisto de Artemia, né, também, né? É uma coisa impressionante. O que acontece é que essas bactérias são realmente difíceis, duras de matar, né? Bactéria não é um... Em geral, são organismos que morrem com tanta facilidade. Elas têm características, mas elas têm, por existência, né? Até por uma questão de perpetuação de espécie, elas têm uma facilidade de se reproduzir e também são mais resistentes. Agora, o grande lance é o seguinte, esse aqui, como a gente falou, não tem esse problema de temperatura até 45 graus e abaixo de zero. Este cara aqui, que é o Night Out, é diferente. Perfeito. Ele não pode ficar em temperaturas acima de 35 graus e também não pode congelar. E aí você vai comprar isso aqui, você fala, pô, comprei um de 473 ml, tem um aquário de 40 litros, vai durar mais de 6 meses. Vai durar mais de 6 meses? Vai. Então põe na geladeira. Perfeito. Sérgio, perfeito. Agora, o Night Out aqui, quando eu coloco numa ciclagem, então, Special Blend Night Out, aqui eu estou colocando bactérias, e aqui eu estou colocando bactérias nitrificantes que vão focar diretamente, especificamente no quê? Todas elas são bactérias, só que são bactérias diferentes, tanto é que estão são mantidas e cultivadas de forma Perfeito. Diferente. Aqui você só tem basicamente dois tipos de bactérias, Nitrobacter e Nitrosomonas. Essas bactérias fazem exclusivamente a conversão de amônia em nitrito e nitrito em nitrato. Ah, ok. Bom, só faz isso. O aquário está imundo, joguei na Itaut no aquário. É a questão do cabeleireiro. Ou seja, isso aqui não é, o Night Out não é uma fonte de carbono, não é um vinagre, açúcar e vodka, ou no pox, não é isso. Não, ela é a bactéria. Ela é a bactéria A fonte de carbono é o alimento dela. Alimento dela. É.
Então, sim, ela é bactéria e ela vai consumir amônia e nitrito lá que tem no aquário. Então, se você colocar mais, vai morrer e não vai acontecer nada. Quer dizer, qual é o perigo de overdose dessas bactérias? Só para dar uma turvada. Tá? Mas normalmente você não tem nenhum efeito colateral além dessa turbidez da água. Mas já vi gente desesperada: oh, ficou turvo, o que aconteceu? Eu falei: cara, você usou muita bactéria. Mas o peixe está bem? Não, o peixe está normal. Então é normal. Aí o cara às vezes usa um clarificante, tem um clarificante marinho também, que você pode usar, inclusive da nossa marca, é totalmente bactéria safe, né? E compatível. E você usa e no dia seguinte o aquário já está cinematográfico de novo e os peixes continuam bem. Sérgio, excelente explicação. É muito bom falar sobre bactéria, especialmente com alguém que foi muito treinado como você e com o background que você tem de aquarista. Agora me diz uma coisa, Sérgio. Qual é o momento correto de se usar um ou outro, então? Normalmente você tem algumas situações que você usa um e outro, mas o ideal é usar sempre os dois em conjunto numa primeira dosagem, tá? E assim, por exemplo, um lojista, toda vez que ele receber peixe, usa os dois. Usa os dois, ok. O lojista é assim. Agora, você na sua casa, se você já está dosando o Special Blend continuamente, você já está naquela tocadinha de a cada 15 dias você joga 7 ml para 60 litros, teoricamente você não precisa jogar os dois quando você receber peixe. Mas se quiser, pode. Tá. Também então, pode. Na TPA, então eu posso... Fiz uma troca parcial de 10%, que é o que eu faço há 45, 60 dias, geralmente. Então, dosa os dois juntos. Eu jogo lá o Special Blend Night Out. Agora, quando eu uso os dois, então, resumindo assim, para ficar mais claro para as pessoas. Montei o aquário, Special Blend Night Out. Mudança de aquário. Mudança de aquário, Special Blend Night Out junto. E aí você vai começar, a partir da primeira dosagem, a seguir o ritmo. Esse aqui eu só vou usar quando eu adicionar peixe novo, fizer uma troca parcial de água normal, tradicional, ou quando eu tiver um problema. Faltou luz, por exemplo. Faltou energia elétrica. O que vai acontecer com as bactérias ao longo das horas? Pode ter um estressinho nela, uma parte, não tudo, mas não vai. Não tudo, mas vai começar a morrer bactéria. Perfeito. Vai passando as horas, as bactérias começam a morrer. Você vai lá, voltou a luz, põe bactéria. Perfeito. Porque assim você não tem esse delay, né, para ela voltar a recuperar. Medicamento, então você usou uma quarentena lá, colocou medicamento, terminou o tratamento, dose. Perfeito, isso aí eu fiz, na minha quarentena eu fiz. Você pode dosar inclusive dosei cobre, para obviamente para um ciclo de íctio, depois joguei os dois, Special Blend Night Out. O que aconteceu ainda, isso é uma, desmistificando aqui, 50 dias depois, o nível de cobre é indetectável. É verdade. É porque o tipo de cobre que disponível que você detecta nesses níveis de cobre, se não me engano, é cobre livre. Tem uma fórmula lá. Sim. Depois ele vira outra coisa, mas ele ainda continua lá. Claro. Ele não é nocivo, tão nocivo quanto o cobre livre. Sim. Mas você tem que tomar cuidado, porque se você fizer isso duas ou três vezes, você pode... Aumenta um pouco, claro, imagina. Um coral ou outro pode sentir. Sim, sim. Tomar cuidado. Aí é numa quarentena, tá, pessoal? Não é no aquário principal, né? E esse teste que eu fiz foi... Vocês vão ver isso aí no episódio, eu tô adiantando aqui da quarentena lá de casa. Legal. Mas é algo extremamente interessante para você ter na quarentena também. Fantástico, porque ali é onde você tem os problemas e como a quarentena ela é menor, a chance, quanto menor o ambiente, mais instável ele tende a ser, porque está mais suscetível a qualquer mudança. Perfeito. Então aí é que você vai usar mesmo, né? Nos ambientes menores, nano, por exemplo. Cara, você pode, num nano, porque tem gente que não tem espaço, não tem tanta grana, quer ter um Nemo, quer ter uma Nemo, alguma coisa assim. Fechou bem de Night Out, periodicamente, fantástico. Então, esse aqui, sempre que houver um desequilíbrio, uma troca de água, colocou peixe e tal, e esse aqui, você pode usar os dois juntos, nessas situações que eu falei, e usar periodicamente a cada 15 reposição. Dias a dose de reposição. Sérgio, muito bom. Outra coisa bastante importante. O nome desses dois produtos, eles estão bastante associados a aquarismo marinho. Mas ele foi feito também para o aquarismo de água doce, correto? Inclusive, eu acredito que 70% a 80% dos que eu vendo hoje são destinados à água doce. Água doce. Porque, inclusive, ali você tem uma perda menor, tanto que a dosagem é menor. Né? Ok. E funciona espetacularmente bem. Vamos fazer isso aí, eu coloco o desafio para a gente... Vamos montar um aquário aí de água doce em breve aí, quem sabe, olha aí, pessoal, fica aí a dica aí. Vamos combinar. A gente leva os produtos lá e monta o pessoal. Muito bom, muito bom. Pessoal, fica ligado aí, tem mais ainda, hein? Tem mais produtos da MicrobLift. Muito bom. Sérgio, uma vasta linha de produtos da MicrobLift tem, então. Eu estive olhando alguns, pesquisando antes de vir aqui conversar com você. Mas eu olhei... Bom, eu uso também outro produto, que é o Xtreme. Xtreme, tá? Em que situações?
eu já tive muitos casos que eu precisava utilizar água e eu não tinha água pronta em casa. Hoje eu tenho um RODI, obviamente, mas aí eu precisava, eu tenho um aquarinho de água doce também em casa, ou para minha quarentena, ou alguma situação. Repor uma água, uma emergência. E eu me dei muito bem com ele porque ele é extremamente vantajoso pela dosagem que vai, né? Você tem alguns condicionadores de água que são até mais vantajosos em termos de rendimento. Tá. Só que quanto mais água você trata, menos coisas você faz nessa água. Perfeito. Então isso é meio que físico até, não é nem só químico. Então, por exemplo, o Xtreme, o que ele faz na água da torneira? Ele pega a água da torneira e ele converte essa água numa água totalmente segura para o peixe. Isso a maioria dos condicionadores faz, então tira o cloro, cloramina, etc, etc. Mas o que ele tem a mais que os outros não têm? Ele elimina quimicamente a amônia da água. Então ele não é que ele elimina porque tem produtos que retira só temporariamente isso. Amônia, eu já vi isso aí, né? Certo. No caso do Xtreme, ele elimina a amônia da água. Aí o cara vai falar assim, poxa, mas se ele eliminar a amônia da água, não vai ter comida para as bactérias gentrificantes. Cara, não é assim que funciona. Ele não tira toda a amônia, ele tira aquela amônia disponível, aquele excesso de amônia. Mas você tem produção de amônia todo instante, então suficiente para as gentrificantes. Claro. Você não vai causar um colapso. Você não quer colocar mais amônia, né? Exato. Então você tem água da torneira, você usa o Xtreme, e é o melhor condicionador mais completo do mercado. Uhum. 5 ml para 40 litros de água é muita coisa, o produto tem um rendimento ótimo. E ele faz mais do que os outros. Não é porque só o Sérgio aqui está fazendo a propaganda do produto. Faça o teste, né? Eu sempre brinco, né? Se está na dúvida, pega, compra o produto, usa e compara. Perfeito. Ele te dá mais proteção, ele protege o muco do peixe. Então você recebe um peixe em casa, ou você faz uma manutenção. A redinha, né? A rede. A viagem. E a proteção dele, né? O peixe, todas as vezes ele viaja com oxigênio puro. Cara. Coloca oxigênio, né? E esse oxigênio puro muitas vezes pode causar problemas para o muco protetor. Então esse produto ajuda a repor, ajuda a reconstituir, protege, né? Tem sais tamponadores, então ele tem várias coisinhas ali que os outros condicionadores não têm. Então é um produto assim diferente mesmo, cara. Vale a pena experimentar. Muito bom. Sérgio, outros produtos, a MicrobiLift tem alguma solução para remoção de fosfato, como comparável a um GFO, alguma coisa assim? Tem um remover de fosfato líquido. Líquido, isso é interessante, hein? Tem remover de amônia líquido também. O All-in-One, que é para quem tem nano, é espetacular. As pessoas falam assim, mas eu vou ter um aquário de peixe. Eu não preciso colocar todos os elementos, né? O All-in-One, então, vamos colocar aí, eu quero pegar uma imagem e colocar na tela, então... Seria uma solução praticamente tudo em um? Tudo em um. Para manter um aquário pequeno, é isso? Pode ser. Nano. Na verdade, pode ser qualquer aquário. Tá. O que acontece é o seguinte, o meu aquário pode ter mais corais duros que o seu. Perfeito. Então, muitas vezes é mais vantajoso eu dosar os elementos separadamente. Então, magnésio, às vezes meu necessidade de magnésio é maior que a sua, ferro e etc. Mas um nano simples, um all-one, cara... Seria... Tem aquários de corais até mais complexos, claro, pode tá. ser bom. Eu só talvez não acho que vai durar tanto tempo essa lua de mel, né, de você usar. Porque o aquário você vai querer colocar mais, né? E também não é só isso. Um aquário de acrópolis, por exemplo, SPS e tal, você tem uma necessidade maior de alguns elementos e tal. Então aí nesse consumo caso, é mais técnico, eu acho melhor separar. Mas tempos também. Tá. Mas o All-in-One, você tem um aquário mais simples, um aquário só com softs aí, né, que o pessoal costuma chamar. Os corais moles e alguns peixes e tal. Cara, eu tenho muitos clientes aí usando há bastante tempo, sem necessidades específicas. O nível de magnésio está legal, o nível de cálcio está legal. Então ele tem cálcio, tem magnésio, tem iodo, tem tudo. E o outro que você usaria em conjunto com o All-in-One seria o KH Booster. Tá. Que é um tamponador que você sabe exatamente o quanto você dose e quanto que ele vai aumentar o seu KH. Ou seja, ele vai manter o teu KH naquele nível que você que o produto estipula. Na verdade ele vai aumentar o KH para aquele nível. Para aquele nível, O que vai manter, aí você que vai, com o tempo, vai sabendo. Ele te dá uma dosagem referencial, então tanto por semana, você coloca lá uma colher para cada, se eu não me engano, 72 litros, vai aumentar em... eu não lembro agora os números, mas isso a gente pode ver e colocar... Eu coloco ali na tela. E aí você vai colocar aquele que o seu KH. Então você está com um nível de KH de 7, você quer aumentar para 8, 9, você vai usar uma dosagem X e você vai ter aquele resultado. Depois você vai fazendo os testes e vai medindo. Tá? A gente nunca recomenda subir o KH muito rápido para não haver precipitação de cálcio e tal. Perfeito. Mas se você usar o All-in-One e o KH Booster, usar o Special Blend Night Out,
E o Xtreme, você às vezes não tem um RO para um aquário com claro, um... Claro. Você pode usar o Xtreme perfeitamente. Ou seja, dá para fazer um aquarismo barato, então muito em conta com produtos desses. São produtos que têm um custo-benefício muito alto. Excelente. Eu vejo alguns aquaristas até... Esses dias eu estava vendo um aquário de um cara legal, assim, um aquário bacana, mas o aquário não tinha água calcária. Não é normal. Um aquário que tem 6 meses não ter água calcária é um sinal de alerta. Não é que o aquário está ruim, mas tem alguma coisa... Provavelmente a reserva é baixa, né? Geralmente a alga não... A calcária não sobe assim. Normalmente a reserva... Porque o que acontece? O pH, para ver calcificação na água, o pH tem que estar alto. Tem que estar alto. Ele tem que chegar em 8,35, dali para cima. É. Então, para ele chegar lá, você tem que ter uma reserva alcalina alta, senão ele não vai chegar. Porque ele desce muito à noite, depois ele não consegue subir, já apaga de novo. Então, ele vai oscilar, né, durante o dia o pH, mas a ideia é que você tenha uma reserva alcalina mais alta para você conseguir níveis mais altos. Não é só isso que faz o pH subir, mas... O crescimento do coral, por exemplo, está baseado exatamente nesse parâmetro. E aí você vai ter um aquário com algas calcárias. Se você não tiver, é um sinal que tem alguma coisa errada. Então, você precisa suplementar. O tamponador é fundamental. Um aquário marinho sem tamponador é muito difícil, né? Não vou dizer aqui mais uma regra, não pode, claro, não tem quanto. Tem. Não, mas é mesmo, né? Mas é muito difícil. Você tem uma reserva alcalina defasada, né? E aí aumenta a necessidade de TPA. Aí o cara fala, mas eu faço muita TPA. Cara, não precisa fazer tanto TPA, né? Mantém os parâmetros melhor, a necessidade de TPA diminui. Excelente. Sérgio, vamos lá, vamos em frente que tem mais produtos ainda. Tem produto até que não é focado em aquarismo da Microbelift, né? Então vamos lá, pega ele lá. Opa! Aqui, ó. Esse cara que nem está no Brasil ainda, a gente está fazendo a regulamentação dele. É o lançamento da Microbelift, é um produto para combater odor e mancha, né? Só que a diferença desse produto para os outros é que esse aqui funciona. Ele é um produto biológico. Você joga numa mancha ou você joga num lugar onde tem um cheiro ruim, orgânico, então pode ser um cocô, um xixi ou... Cara, o gato... Isso não é para aquário, né? Não, esse não é para aquário, tá, pessoal? Isso aqui é para quem é aquarista e tem um cachorrinho lá também. Tem muita gente que é assim. Então o cachorro fez xixi no lugar errado, ou o gato... Cara, o gato fez xixi no teu sofá, você joga o sofá fora, porque o cheiro da urina do gato é fortíssimo. No caso aqui, você vai jogar ou embebedar ou jogar, tem um gatilho aqui, borrifar, né, uma quantidade generosa desse produto naquela mancha ou naquela fonte de odor e vai deixar durante 20 minutos. Depois você faz a limpeza normal. Ou seja, esse cheiro deve ficar lá porque as bactérias estão lá, né? Exatamente. E ele combate não é com algo químico, é com bactérias também. Exatamente. Olha. Ele vai consumir aquela matéria orgânica, ele vai fazer ela desaparecer, então o cheiro vai desaparecer também. Que legal. Então ele não é só um mascarador, ele não mascara o cheiro. Ele substitui, ou ele elimina a fonte do cheiro. Nossa, vai ser especial. Eu tenho um tapete lá em casa lá que tá feio o negócio. Então, aí joga lá. Aí se não tirar da primeira vez, você repete a dosagem, mas ele tende a resolver manchas orgânicas. Então, por exemplo, sangue, xixi, urina, vômito, né? Às vezes uma mancha de alguma coisa causada no seu carro, por exemplo, o cachorro foi e teve um acidente ali, vomitou e tal, você joga, deixa 20 minutos, depois você faz a limpeza natural. Se não que sair, repete a operação, tende a sair na segunda. Então tá aí, pessoal, em breve... Eliminate. Dog Microbelift Eliminate. Odor and Stain Remover. Produto novo no mercado, pessoal. Canal Riftec trazendo novidades sempre. Sérgio, muito bom. Vamos seguir agora falando sobre alguns produtos e a gente volta mais aí em seguida. Você como empresário, geralmente um distribuidor não coloca todos os ovos da galinha no mesmo cesto. Verdade. Você deve ter outros produtos também. Fala um pouquinho de como a Lumari, então, atua em diferentes mercados. Eu vejo que você tem produtos na área de pet também, né? Eu nasci dentro de um pet shop. Eu sempre gostei mais de aquário, mas tinha pet shop e sempre tive cachorro. Então, eu conheço esse mercado muito bem. E aí surgem algumas oportunidades. O mercado pet é o mercado mais... Provavelmente um dos que mais cresce no Brasil nos últimos tempos, apesar de crise e tal. É um mercado que continua se desenvolvendo. Então, a gente tem algumas oportunidades que a gente aproveita. E eu, como sou um cara que sempre escolhe o caminho mais difícil, né? Com aquarista marinho, né? Então, eu tenho essa tendência... Produtos inovadores para pet. Eu vou atrás disso. Então, se você tem um produto que vende por preço, eu acabo tendo dificuldade para vender. Então, eu tenho na Lumari. E, aliás, pessoal, sigam a gente ali no Instagram. Perfeito. Lumari.import, tá? Instagram e Facebook Lumari Import.
Vocês vão ver aí então embaixo no vídeo como acessar a rede, as redes sociais. Inclusive lojistas que podem mandar direct pra gente. Eu quero conhecer a linha de produtos. Eu quero um treinamento para diminuir a mortalidade na minha loja. Eu quero um treinamento para conhecer como eu posso ajudar o meu cliente. Como eu posso, cara, manda um direct pra gente, qualquer lugar do Brasil. É claro que se estiver muito longe de São Paulo, não posso ir amanhã. Mas a gente tem viagens no Brasil inteiro, então a gente concilia. Excelente. E vai. E faz o treinamento, aqui na Lumari também a gente faz, então a gente faz treinamento profissionalizante, então você que é balconista de loja e está procurando aperfeiçoamento profissional, olha só, a gente faz isso aqui, fala de negócio, explica como funciona uma loja, como ganhar dinheiro até com uma loja de aquário, porque é um ramo difícil, né? O cara fala, pô, mas eu vou ganhar dinheiro porque vende muito. Nem sempre que vende muito te dá dinheiro, se você trabalhar errado você vai perder dinheiro. Vai perder. Se você entrar com o coração só, eu sou robista, gosto de aquário, vou ter uma loja de aquário. Tá ferrado. E acontece isso muito. Então a gente ajuda isso também. O Homero, que trabalha comigo, é um cara que teve 13 anos loja, eu também vivi, cresci dentro de uma loja, então a gente vai passar essas dicas pro pessoal. Ou seja, a Lumari não é só, como a gente diz, um box mover. Box mover, exatamente. Não, vocês trazem a solução, vocês orientam o lojista, etc. Isso é muito importante. Porque isso vai se traduzir depois no quê? No uso correto do produto pro aquarista. E o resultado melhor. É. Tá? Muito bom. Sérgio, fala um pouquinho então do... desses Legal. Produtos aqui que são mais relacionados com pet. Então, se você seguiu a gente no Instagram, você vai ver que tem muitas publicações do Kong, do Benebone. O Kong é a maior fábrica de brinquedos do mundo, está nos Estados Unidos. E por que ela é a maior do mundo? Porque ela tem um produto que ninguém tem, que faz uma coisa que ninguém faz. Que ela tem essa borrachinha, que você olha para isso aqui, você fala, cara, isso aqui é uma borracha, né? Peça de carro. E você vai olhar o preço e vai falar, nunca que eu vou pagar esse preço numa borracha ridícula dessa. Cara, o cachorro, principalmente o filhote, tem duas coisas de sobra. Tempo e energia. E sozinho, cara, esse cara vai fazer bobagem. Né? Ele vai arrancar as roupas do varal, ele vai comer a pé da cadeira. Os fios da televisão. Isso é fatal. Então, se você tem um filhotinho hoje na tua casa, você sabe exatamente o que eu estou falando. Mas não só o filhote, às vezes o cachorro já está mais maduro e ele tem hábitos que são desagradáveis, como uivar, ele tem medos, fobias, às vezes ele não gosta de entrar na casinha. Então, você tem isso aqui que é uma ferramenta. O cachorro, quando olha para isso aqui, ele vê um PlayStation 4. Né? aí, cara, porque você vai rechear isso aqui, então você vai levar pro teu cachorro a primeira vez. Você vai colocar alguma coisa que ele gosta. Tá. Independente de ser saudável ou não. Independente de ser apropriado para cachorro ou não. Mas a primeiro contato tem que ser alguma coisa que ele realmente gosta. Ok. Então você pega alguma coisa, tem cachorro que adora, meu cachorro adora banana. Então eu amasso a banana, coloco aqui, coloco um pouquinho de ração e dou para ele. Então ele vai cheirar, ele vai entender o que é, ele vai saber que daqui de dentro sai coisa. Ele vai perder tempo para tirar as coisas daqui de dentro. Pra gente pode parecer uma tortura. O cachorro é maravilhoso. Ele adora isso, chama-se enriquecimento ambiental. Né? E aí ele vai comer coisas aqui, ele vai ver que isso aqui é legal, depois você tira e guarda, no dia seguinte você faz de novo, só que você vai dificultando a saída do alimento daqui, até o ponto que você pode jogar, por exemplo, ração úmida e seca junto, faz uma mistura, soca aqui dentro e congela. O cachorro vai demorar 40 minutos para tirar a comida daquele dentro. Depois de 40 minutos o cachorro está exausto, ele vai beber água para caramba e vai dormir. Então, em vez dele ficar sentindo tua falta e ver que aquela ansiedade da separação. Um acelerador metabólico pro cachorro, então. Mais ou menos isso. Teu cachorro, você vai embora, ele fica lá desesperado que você foi embora. Mas se você der isso aqui para ele antes, ele vai achar bom você ir embora. Porque antes de ir embora, ele vai ganhar um presente. Então ele não vai ficar aquele estresse, da ansiedade da separação. Então é um negócio fantástico que dura muito tempo, você pode congelar. Tem Kongs aí de 10 anos aí e que ainda funciona. Se você usar certo, o cachorro não vai destruir e tal. Muito bom. Então, o que mais, Sérgio? Mostra pra gente. E tem isso aqui, por exemplo, que vamos dizer assim, um osso de nylon, né? Chama-se Nylabone. É um nylon, é um produto feito de nylon com ingredientes de verdade. Então, por exemplo, isso aqui é um produto de nylon com madeira de verdade, madeira de maple. Né? Então o cachorro vai roer porque ele sente o cheiro da madeira e o cachorro adora. Eu vi um aqui com cheiro de bacon, é isso? Esse tem bacon, é feito com bacon de verdade. Ele não é, se você cheirar, ele não tem um cheiro de baconzitos, né? Aquele cheiro de bacon que a gente está acostumado, porque aquele é um palatabilizante. Sim. Aliás, aquilo nem tem bacon. É, né? Eu sei, claro. Então é um produto químico lá que os caras fazem para dar sabor e cheiro. E sal e tal. Aqui não tem nada disso. É só bacon de verdade fundido com nylon. E os caras fazem isso. O cachorro vai sentir o cheiro do bacon. Então isso vai atraí-lo para que ele roa. Né? E o cachorro gosta de roer. Cachorro tem esse instinto. Ele não escova os dentes, né? Ele precisa roer, né? Tem gente que até escova o dente do cachorro, que é até um hábito saudável, né? Mas é mais difícil. Claro. Então, se você der coisas para ele roer, ele vai passar tempo, ele vai se divertir. E como ele tem esse palatabilizante natural, né? E dura, extremamente durável. Então, uma linha fantástica. Espetacular.
Sérgio, mas quanto, você tem ideia de quantos produtos você tem na área de pet? Cara, eu acho SKUs, item? É, eu devo ter aí quase 1000 SKUs, entre 600 e 1000 SKUs. Números de série, mais de 1000 números então, de produtos, então. É, muito bom. Muito produto. Olha aí, pessoal. Então, sigam aí a Lumari nas redes sociais e confiram aí todos esses produtos, tá bom? Vamos lá. Tem mais. Muito bem, pessoal. Estamos de volta. Sérgio. Espetacular todas as explanações sobre esses produtos, produtos pet. Bom levar essa informação também para o canal. Pessoal, sempre, também tem outros, gostam de animais, né? Sim. E é interessante conhecer esse tipo de coisa. O canal é focado em aquarismo, mas é muito pertinente levar esse tipo de produto. Sérgio, um dos assuntos também que a gente estava conversando antes offline é que o nosso hobby, ele é composto por pessoas de personalidade forte, né? E a gente tem uma filosofia do nosso canal de ser extremamente democrático. Por sinal, esse canal é realmente democrático, porque a gente não quer lacrar nunca. Nós odiamos lacração, a gente odeia ilhas no aquarismo que prezam, não, o aquarismo tem que ser assim, já falamos antes, etc. Então, assim, da mesma maneira como eu dei microfone aberto para outras pessoas que são referência no aquarismo, nós estamos aqui também e gostaríamos de deixar para você, não é obrigatório, fique à vontade, microfone do canal Riftec aberto, Sérgio Gomes. Legal. Eu acho que o aquarismo é um hobby maravilhoso. Eu sou motociclista, né, que a gente falou no começo lá, adoro moto. Tem uma turma de motociclistas aí que quando a gente se reúne, a gente vai tomar cerveja e vai tirar sarro um do outro e vamos dar risada, e a gente não fica comparando qual moto é melhor, a gente até brinca. Pô, minha moto é muito melhor que essa pau velho que você tem aí e tal. Então é um ambiente extremamente gostoso, saudável e familiar. É um hobby, não é? Cara, é um hobby. É um aquarismo hobby. É um hobby. Então às vezes você vê pessoas que, que isso aqui tá errado, e brigam por causa de um conhecimento, como se alguém tivesse o conhecimento, como se isso fosse propriedade de alguém. O conhecimento ele é livre, né? E ele tá aberto para todos. E o legal do hobby é você dividir. Então na moto, às vezes o cara vejo o cara fazendo uma curva errada, eu chego e o cara fala, pô, em vez de você fazer assim, você faz assim, o cara me agradece. Então é um ambiente de legal. Eu não consigo entender por que no aquarismo algumas pessoas se acham super estrelas, né? Se acham uma vaidade. Então uma coisa que me chateou, que eu vi a entrevista do João Carlos Basso, que você divulgou, e que me chateou assim, alguns comentários que ele fez ao meu respeito. E eu realmente não entendo o que acontece com ele, porque o João ele é um cara amargurado com a vida. É um cara que tem a mágoa do planeta, né? Não é um cara. Não é um problema dele, não é com o Sérgio, né? O problema dele é com o mundo. Ele é um cara que, quando eu vi a primeira vez o aquário dele, eu fiquei sem fôlego. E ele falou muito bem. Eu não sabia fazer um teste de nitrato, talvez exagerou um pouco, mas realmente eu não era um aquarista marinho, eu era um aquarista de água doce com conhecimentos empíricos. Né? Quando eu vi aquele aquário, eu falei, nossa, cara, que coisa maravilhosa, eu nunca tinha visto um aquário na época de chamava de aquário de rochas vivas, né? Lindo, eu fiquei maravilhado. E o João, para mim, virou uma referência, ele virou um ídolo, né? Um cara que eu admirava, porque um cara, para manter um aquário tão lindo como aquele, o cara tem que manjar muito. E, de fato, ele foi na loja, a gente contratou, pagamos para que ele fosse lá, não foi de graça, né? E eu acho que tem que cobrar mesmo. Cobrou, a gente fez lá com alguns clientes e a gente fez uma palestra do João, depois fizemos uma segunda. E a partir dali, como eu via que o João era um cara que costumava falar que as pessoas que ligavam para ele ou que estavam na casa dele o tempo todo estavam lá chupinhando o conhecimento dele, isso ele comentava muito, né? Eu via, então eu não queria ser um chupim, né? Eu não fazia isso. Então eu mantive uma certa distância, mas vira e mexe ele ia na loja comprar uns peixes. E a gente se encontrava. Uma vez ele me chamou para viajar, pô, eu falei, caramba, que legal, vou com o João, fomos para a Alemanha, na Interzul, nunca tinha ido, e depois nós fomos para o Máquina, que foi onde eu conheci Julian Sprung, o Jacob Nielsen e tal, e foi realmente fantástico. Mas o João é uma pessoa sempre muito difícil, tem uma personalidade difícil, ele é um cara... Não, que isso! Um cara mal-humorado, é um cara que tem mágoa das pessoas, então ele fala muito mal das pessoas, e isso é uma coisa que eu via e eu falei, um dia isso pode se voltar contra mim. Então eu sempre tentei manter uma distância respeitosa. Convivia com pessoas na época que falavam muito mal do João. E eu defendia, porque eu falei, cara, tudo bem, ele tem aquela personalidade, mas olha os aquários dele. Ele é um cara que dedicou a vida a isso, então ele tem que ser admirado por isso, ele tem que ser respeitado por isso. Só que ele magoou tanto outras pessoas, eu acredito, né, e isso acabou se voltando contra ele.
E aconteceu comigo também. Depois de um tempo, eu comecei a fazer alguns estudos e comecei a escrever uma apostila para os meus clientes. Então o cara ia comprar um aquário lá, ele ia ganhar uma apostila para saber o que fazer com o aquário. Claro. Começou um guia para o aquário. Um guiazinho, um negócio que eu comecei a escrever, era um garoto lá, tinha 20, 21 anos. E começou a ficar grande. Porque eu comecei a estudar, comprei vários livros, fiz palestras e tal. E aí eu comecei a entender um pouco mais e aquilo começou a ficar complexo, comecei a gostar do que eu lia, né? E eu falei, pai, rola um patrocínio aí para escrever um livro. Então o cara falou, cara, não vai se meter com isso, né? Você é um jovem. Cara, e você, como todo bom jovem, contrariou o pai. Total, né? E ele falou, não, você vai virar vidraça, vão falar mal de você, ninguém vai ler, ninguém lê no Brasil, ainda mais de aquário marinho. Pai, mas não tem nada. O último livro foi lançado há 30 anos, sei lá, não tem nada disso, né? Deixa isso pra lá. E ele acabou não rolando o patrocínio, acabei vendendo meu carro e tal. E resolvi publicar o livro, né? Com o objetivo, claro, de fazer o hobby melhorar, mas também de ganhar dinheiro. Você vive de likes, Jeff? Não. É um crime você ganhar dinheiro com sua obra? Não é crime pedir likes, certo? Não, não. E não é crime cobrar também para fazer um trabalho, né? Acredito que não, né? Desde que seja da maneira ética. Desde que você trabalhou, você visa o lucro, né? Isso é legítimo. Tá. Sérgio, que ano foi isso que você lançou o livro? 96. Ah. E aí eu lancei o livro e eu escrevi uma homenagem para o João, porque eu admirava de verdade, embora tinha aquelas questões da personalidade dele, mas eu continuava respeitando e admirando, porque é um cara que me introduziu nesse mundo do aquarismo de rochas vivas e tal. Eu prestei uma homenagem, escrevi um negócio bonito, lancei o livro, dei um para ele, mandei entregar na casa dele, ou dei um na mão dele, não sei, eu não me lembro dele como foi. Esse cara viu o livro como uma ofensa, assim, como um negócio assim, como se eu tivesse roubado alguma coisa dele, e não como uma homenagem. Então, se eu tenho um jovem que eu conheço e que eu inspirei e que eu ensinei algumas coisas para ele, e ele tomou o caminho dele e resolveu fazer alguma coisa legal disso, eu vou me sentir extremamente honrado, emocionado. Eu não vou ficar bravo, eu não vou ficar sentir mágoa, como se ele tivesse me roubado. Até porque tudo que ele me passou, uma boa parte disso foi paga, as primeiras, né, que eu paguei. E o conhecimento, cara, que você dá para alguém não é mais seu, quer dizer, então, que pretensão é essa de achar que só ele conhece de aquário e só ele entendia de aquário e que eu não podia aprender? A maneira que ele começou a falar de mim para as pessoas, como se eu tivesse roubado alguma coisa dele, e o fato de eu ter ganhado dinheiro ou ter feito isso com objetivo de lucro, como se fosse um crime. Trabalho. Estou trabalhando, eu escrevi, isso é meu suor, meu trabalho. Eu fui pesquisar, eu quebrei a cara, eu tinha loja, eu tinha muitos clientes, então eu conseguia, meio que sem querer ali, fazer até alguns testes, ter alguns feedbacks do que funcionava melhor e o que funcionava pior. E homenageei o cara falando mal de mim para todo mundo. Eu simplesmente fiquei muito chateado na época e depois eu apaguei da minha vida. Então, você fala, você tem mágoa? Não tenho, cara. Desejo o melhor para ele, eu quero que ele seja feliz. Então eu desejo para ele tudo de melhor, que ele tenha saúde, que ele tenha paz na vida dele, que ele encontre alegrias, mas ele lá, eu aqui. Então é uma pessoa que para mim não existe. Por que que você, ele falou lá, porque ele não fala lá atrás, como é que ele começou? Porque eu fiz uma homenagem para ele e o cara tratou daquela maneira. Então para que que eu vou ficar falando disso? Eu simplesmente, em vez de eu carregar essa mágoa, né, acabou, o cara não existe mais, ele vai viver a vida dele, eu vou viver a minha. E foi isso que eu fiz. Eu não carrego essa mágoa, mas é uma coisa que eu não quero trazer para minha vida de novo. Até por isso que isso leva a gente pro lado obscuro da coisa, né? Odiar e querer vingança e tudo isso. Você fica amargo, você fica amargurado, né? Então, faz mal para você isso, para tua saúde. O João é um cara que poderia ser lembrado pro resto da vida aí, por todos, né? Com carinho, como um cara que trouxe várias coisas pro Brasil. E o reconhecimento que ele tanto quer, ele nunca vai ter. Justamente porque as pessoas pegam mágoa dele, ficam chateadas com ele. Ele é um cara que, se alguém falar de você para ele, pô, o Jeff manja de aquarismo, ele vai falar, manja nada, o que que ele sabe? Quanto tempo que ele tem aquário? Começou o aquário ontem. Como se você, nesse um ano que você é aquarista, todo esse conhecimento que você tem não vale nada. Quem é ele para decidir isso? Né? Quem somos nós para decidir se o Jeff é um bom aquarista ou não? E o que que isso importa?
Jeff, então o aquário é um prazer. Uma coisa que eu tenho certeza é que eu sou o melhor aquarista da minha rua. E eu, ou do meu condomínio, isso eu já posso dizer. Talvez eu seja o maior aquarista da minha casa. Ou da rua de trás eu não garanto, porque tem um cara bom lá. Putas acrópolis, sei lá. Então, é isso. Cara, conhecimento não se mede, não é competição, não é concurso. É um negócio legal pra caramba você ter um aquário. Então é um cara que podia ser realmente homenageado, ter... carinho das pessoas, ele não tem porque por causa desse tipo de comportamento. Ele falou lá do Ricardo Mioso e do Alexandre Talarico, que ele brigou com eles, são amigos meus, e não é isso, é porque ele falava mal deles toda hora para todo mundo. Ele queria comparar o conhecimento do Talarico, do Mioso. O Ricardo Mioso é o cara mais generoso que eu conheci. Ele pegou o meu livro, primeira vez que eu levei para ele, ele recebeu com alegria. Uhum. Ele pegou o livro, depois ele me devolveu o livro. Eu falei, ué, eu falei, não, pega, porque tem algumas coisinhas aqui que eu acho que estão erradas ou poderia melhorar. Eu fiz algumas observações, qualquer coisa você me liga, me avisa, porque você vai fazer a segunda edição, terceira edição na época. Uhum. E você dá uma melhorada aí. E foi o que eu fiz, cara, ele nunca me cobrou isso, nunca. Uhum. E ele nunca falou isso pra ninguém, quer dizer, a vaidade dele, todo mundo fala, ah, Mioso tem uma personalidade difícil. Ele realmente pode ter uma personalidade difícil, cada um tem a sua, mas ele é um cara do bem, ele não se sentiu... usurpado, porque ele fez aquilo de coração, e é o que eu faria, eu me sentiria tão... Você estava em busca de um sonho teu, né? Cara, e não era nem só o sonho, era de passar a informação correta mesmo, claro. E ganhar um dinheiro, quer dizer, eu não sei qual é o problema de você ganhar dinheiro trabalhando, né? Qual é a mancha que tem nisso, né? Então eu tenho muito orgulho dessa história, tenho muito orgulho de ter passado por isso na minha vida, não devo absolutamente nada para esse cara. Lamento ele ter essa personalidade, essa mágoa da humanidade que ele tem aí, que não tem razão nenhuma de ser, de existir, essa competição frequente que ele tem com as pessoas. Lamento a falta de educação que ele trata as pessoas. Eu vi algumas coisas aí que me mandaram dele destratando pessoas e menosprezando a profissão de algumas pessoas. É o hábito dele, ele sempre foi assim e não sei por quê. Então eu acho que, sei lá, faltou alguma coisa na educação dele ou sei lá, eu não quero nem saber disso, eu só digo que a gente precisa ter um pouco mais de humildade e tentar levar as coisas numa boa. Aquarista, quando se reúne, tem que tomar cerveja, tem que tomar churrasco, tem que tirar... Vai falar uma bobagem? Tem que tirar sarro um do aquário do outro, tem que falar bobagem, tem que procurar a informação correta, tem que trazer gente para falar, gente nova, e sem essa bobagem, essa vaidade que não leva a lugar nenhum. Eu me afasto de pessoas assim, toda vez que eu vejo um cara, que eu vou numa loja, vou em algum lugar, e eu vejo que o cara está querendo medir conhecimento comigo, eu simplesmente encerro a conversa e vou embora. Eu não tenho que provar nada para ninguém, eu não tenho que medir conhecimento com ninguém. Uhum. Eu só tenho que me divertir. É um hobby, né, Sérgio? É um hobby. Eu vejo muito assim hoje, de manhã o cara pega e vai lá e posta a foto do aquário dele. Excelente, né? Mas fica aquela ali, um aquário, aí vem outra foto, aí vem outra foto. Parece uma competição de a foto mais bonita. Não é. Às vezes é bonito pra mim. O hobby é pra mim. Às vezes eu vejo pessoas falando de... Isso não tem nada a ver com o assunto baixo, obviamente não, mas tem a ver com o ramo. Mas é a conduta do aquarista, é isso que nós estamos falando. Eu entendo o que acontece. Sim. Cara que entende de aquário, que dá a impressão que você está lidando com o presidente da república. Quer dizer, a arrogância, a prepotência, parece que o cara é especial. Um ser humano normal que tem sua profissão, seu trabalho, que entende de aquário, e aí? E pode entender mais, menos, o que importa? O importante é ter essa troca, o legal do aquarismo é que, como ele não é uma ciência exata, ele dá margem para as coisas. Uhum. Tem cara que gosta mais de equipamento tecnológico, você gosta bastante. Uhum. Tem cara que gosta de uma coisa mais pura. Uhum. Tem cara que tem um pouco mais de pressa, tem cara que tem menos. Qual é o problema? Já falamos, lacração não dá certo no nosso hobby, não é isso que a gente quer. Paliquinho, né? Com planta plástica. Ah, pô, ridículo. Ridículo pra quem? Por que ridículo? Por que eu não posso ter um aquário de quinho? Os americanos têm lá o aquário lá, cheio de peixe bonito e maravilhoso, corais tudo de borracha e acham lindo e maravilhoso. Qual o problema? Se o peixe não tá sendo maltratado, o aquário não tá ruim, não tá sujo, qual é o problema? E os caras estão com o mercado latinindo, né? Nós estamos aqui, né, sofrendo porque a gente tem um mercado tão pequeno que não tem massa crítica para economizar, para baixar custo, etc. Mas enfim, eu acho que é isso. Eu acho que o mercado pode crescer muito mais, as pessoas podem se divertir muito mais, o aquarismo pode melhorar de nível também com essa diversão, esses churrascos, esses... tiração de sarro, essa brincadeira, você pode envolver famílias, né? Uhum. Para confraternizar, que nem a gente faz na moto, que nem outras tribos de outras coisas também fazem. Então, não tem que ser, cara, vaidade,
não combina com o aquário, na minha opinião. Bom, pessoal, todo mundo sabe aqui, o João Carlos Basso é amigo do nosso canal, participa das lives, etc. O motivo disso aqui não é colocar lenha na fogueira, mas a gente tenta, e o que nós queremos é um aquarismo unido. Então, o que for possível do nosso lado, nós vamos tentar unir as pessoas, certo? Às vezes não dá certo, mas a gente tenta, a gente continua tentando, nós vamos conseguir. Vamos lá. Sérgio, tenso, hein? Vamos lá. Sérgio, o que que traz no futuro para a Lumari, Sérgio Gomes? A Lumari é uma empresa em pleno desenvolvimento, a gente tem produtos únicos, exclusivos, a gente trabalha e investe muito em treinamento, desenvolvimento de mercado, capacitação de equipe de venda, e eu acredito que o mercado está indo para esse lado mais sofisticado. O mercado brasileiro ele é muito parecido com o mercado americano 20, 30 anos atrás. Tem muita coisa, é um mercado crescente, mas ainda tem muito produto de má qualidade, muito serviço de má qualidade. Eu acho que isso tende a melhorar, as pessoas tendem a procurar cada vez mais coisas melhores. Então a gente vai atrás disso. Então cada vez mais a gente vai ter produtos mais exclusivos, mais tecnológicos, com soluções bacanas para problemas crônicos, graves. Então o que se pode esperar e o que eu espero do Brasil e do futuro é justamente isso. Com a minha filosofia de apoiar o lojista e passar para o mercado conhecimento, que eu tenha isso, porque o preço é fácil igualar, qualidade é mais difícil. É bem. Né? Então, o preço, eu vendo isso aqui a 10, você vende a 9, eu ponho 9 também e eu estou concorrendo com você. Agora, a qualidade desse produto aqui... A percepção do valor agregado do produto é difícil, né? E custa caro, inclusive. Quando você aprende a comunicar isso, você faz esse trabalho de ajudar o mercado, a tendência é que o mercado também te ajude e prefira vender os seus produtos. Então, nessa linha que eu sigo, Eu tenho certeza absoluta que a gente vai crescer bastante e que o mercado vai evoluir bastante também. Inclusive o mercado de aquarismo, a gente tem esses treinamentos que a gente faz já, a gente pretende ampliar muito mais isso ainda, apoiar ainda mais aqueles lojistas que estão inseguros. Tem muito pet shop que, e eu já peguei vários casos de cara que estava desistindo do aquário, pet shop tinha setor de aquário e só morria peixe, só dava prejuízo. A gente vai lá, a gente ajuda a melhorar e tal. Então a gente faz muito isso. E o aquarista muitas vezes começa num pet shop. Então tem muito lojista de aquário que tem uma ideia errada. Não, pet shop é contra o aquarismo. Ele é contra o aquarismo se ele estiver praticando um mau aquarismo. Se ele estiver praticando um aquarismo bom, ele ajuda o aquarismo. Porque o cara compra o primeiro aquário dele no pet shop, depois ele vai buscar uma loja de aquário. E aí ele vai para um aquário plantado, vai para um aquário marinho. Essa é a tendência. Você vai começar a andar de bicicleta. Talvez a primeira bicicleta que você compra, você vai comprar no Carrefour. Uma bicicletinha Caloi, uma bicicleta mais simples, mais básica. Começa a andar, começa a gostar, você vai numa loja especializada e vai gastar 3, 5, 50 reais, mil reais numa bicicleta. Perfeito. Depende da sua paixão e daquilo que você se envolve. É assim que funciona. E a Lumari está presente desde as lojas, vamos dizer, de periferia, como também nas grandes lojas, das grandes redes, né? Nós conseguimos dar atendimento no Brasil inteiro. Hoje eu faço treinamentos por Skype. Esses dias mesmo fizemos um treinamento em Salvador lá. Pessoal super participando, a gente dividindo tela, mostrando os produtos. Então isso, a gente tem essa abrangência, a gente consegue vender no Brasil inteiro e a gente tem grupos de WhatsApp. Então o Tami às vezes brinca comigo, pô, entra no meu grupo aí, Tami. Eu já tenho 150 grupos de WhatsApp de profissional aqui, de lojista. Então os meninos lá da loja, às vezes tem uma dúvida, mandam no grupo, então estou eu, tal Romero, tal vendedor, e a gente procura ajudar no momento, né? A gente não quer só vender box mover, como você falou. A gente quer vender e apoiar. Claro. Então isso faz a diferença, a gente está com um crescimento absurdo, esse ano quase 50% de crescimento de Microbe, ano que vem queremos crescer mais ainda. E é legal, porque essas empresas que vêm para o Brasil querendo melhorar o aquarismo, elas investem nisso. Então você às vezes compra um produto de uma empresa que não está nem aí com nada, só movendo caixas, né? Não está ajudando ninguém. Então é uma marca que está prestigiando o mercado e está investindo, sem dúvida traz benefícios, né? Vai trazer mais cursos, vai apoiar eventos, enfim. Então é isso, a Lumari, o futuro dela e o meu futuro com a Lumari, eu acho que é bem legal, porque a gente está amadurecendo, as coisas estão começando a acontecer. E eu acredito ainda no aquarismo brasileiro, que ele vai ainda mudar mais. Ele não está diminuindo, ele está crescendo, ele só mudou um pouco de cara. Isso aí. Mas acho que tem comportamento, tem um futuro bem legal pela frente. Excelente. Pessoal, Sérgio, Só queria deixar registrado aqui um carinho, né? Agradecer o carinho, a oportunidade também de fazer os meus merchans aqui. A gente só deve um livro agora para a Bruna, porque você não tem ideia
do que ela é fã sua. Legal, cara. Então, mandar um livro para a Bruna. Lá da equipe do Riftec, tá legal. Bom? Um abraço para você, Bruna. E, cara, muito obrigado pelo carinho. Obrigado em nome dos aquaristas por tudo que você tem feito. Pouco tempo de aquarismo e já está fazendo barulho aí pra caramba. Então é muito gratificante ver esse tipo de coisa acontecendo e que você tenha muito sucesso. Vamos lá, pode contar com o canal Riftec. Alguma novidade, qualquer coisa nova, a gente vai estar aqui. Legal. Sucesso, Sérgio. Muito obrigado. Valeu. Obrigado. Pessoal, até a próxima.